Eu sou Juliana Oliveira Domingues, professora da Universidade de São Paulo. Queria convidá-los para que possam assistir essa entrevista que foi deliciosa sobre um tema que eu adoro, que é direito antitruste, tema do livro que está aqui sendo divulgado. E é um tema que teve uma conversa muito gostosa com o Dr. Souto. Espero que vocês possam se divertir conosco e conhecer um pouquinho mais sobre esse universo que envolve a concorrência no Brasil. Ele é um livro que eu acho que ele traz essas preocupações mais práticas e exemplos. Então ele é muito rico em exemplos no Brasil e traz essas discussões atuais. Discussões inclusive que envolvem mercados digitais, que envolvem a questão da especialização da justiça, que envolve as interfaces, né, entre direito antitruste, propriedade intelectual. Ele é um livro muito fácil para uma leitura que vai ser mais fluida, sem tanto tecnicismo, para aproximar mais o direito concorrencial da nossa sociedade.